aqui, viado. É isso ali, ó. A gente já tá de frente com a Blitz, viado. Eu já virei pra lá e ainda deu uns cortes. Eu também, nós também cortamos. Ô, mano, aquele dia que eu tava no encontro do Bolsonaro, era você, não era? Era. Ah, pode crer, doido demais. Você saiu no meu vídeo, postei aquele vídeo. Você gravou? Gravei, tô gravando até agora, filho. Sou louco, velho. É, nós deu de frente com a Blitz. Ainda bem que tinha curvinha. Nossa, ainda bem que tinha direita. Rapaziada, nós vamos entrar aqui no shopping e a gente volta com vocês aí. Olha lá, cara. Meu amigo Brunão, como é que você tá, irmão? Não, quero resolver o negócio do mano aqui, Zé. O que aconteceu? Furou o pneu, velho? Não, irmão. Senão só queimar ela, velho. Tenta dar. Tentando pegar o tipo pescador lá, então. Ah, sei que você pode fazer uma vez, eu fiz isso. Pera aí, licença. Eric é bom, né? Assopra aí. Posso soprar? Posso soprar? Assopra aí, sopra aí. Segura aqui, velho. Ela não é carburada, não, velho. A minha já deu isso, eu consegui, acredito? Viado, não tem como não, velho. Assopra, posso soprar, velho? Assopra mais. Assopra, velho, confia em mim. Avopra mais uma vez, é sério, velho, não é brejoeira não. Aí. Pressão, velho. Agora vai, vai ligar. Ah, viado, eu não tô vendo isso não, velho. É sério, eu já fiz isso. Vai, pera aí. Cerveja. Acabou a cerveja? Ô, viado, vamos empurrar até lá no posto mesmo, velho. Dá uma boa, aí. Você vai viajar hoje? Daí, velho. Ô, viado, capacete. É isso, eu tô fazendo amizade, pô. Ô, viado, você vai me dar uma moral de empurrando até lá, né? Bora. Vocês tá indo viajar? Ô, viagem, vocês tá indo pra praia, né? Pelo jeito aí. Vai pra praia, né? Top, viu? Eu nunca fui, velho. É, rapaziada, deu pano em seco o nosso mano da Hornet ali. Vamos ver o que a gente vai resolver.
brother, nem te vejo. Quilo na perna, não. Um pouquinho na junta, viado. Doeu aqui no seu, não? Oi? Sumiu. Bora, tá doendo embora, Zé. Se eu não doeu aqui, não? Doeu aqui. Nossa, deslocou, velho. Porra. Ai, deu. Ó, mano, aquela mulher tava dando condição, você viu? Você viu? Ela foi simpática. É. O Rô com retrovisor. Tá ligado, sem retrovisor tá chamando muito em quadro. Resolvi lançar o retrovisor pra não chamar tanta atenção mais. Agora sim. É o escapamento. O som desse escapamento é diferente. É direto, é só fiato. Só o cano, velho. Concorrente da Atala. É! Tem a molinha no meio. Aí, meus mano, pega a cena dessa Hornet. Nossa, mano, olha isso. Botei ela originalzinha, né? Tirei os plásticos da bengala, plástico do farol. Nossa, tá bem mais clean, rapaziada. Eu curto ela assim. Ela toda pretona também tava a chave de enquadro, né, rapaziada? Aquele jeito. Peguei o pé agora, então, mano. Partiu casa e daqui a pouco eu trabalho. Rapaziada, vai ser um vídeo com vocês por aqui. Pera aí, mano. Ah, descarregou. Ia gravar, descarregou. Bora. Deixa aquele like, aquele comentário. Fui!